Olá, aqui é o Louco por Smartphones e vamos a mais um vlog semanal com um tema polêmico e uma preocupação muito grande para mim, não só para mim, mas eu acho que para toda a nossa comunidade, né? Antes da gente começar, é lógico, se você está chegando no vídeo pelo título, ainda não conhece a comunidade, já de cara se inscreve, ativa as notificações, senta logo o dedo nesse like, meu irmão. Depois você vai lá na descrição desse vídeo, ver todos os links da comunidade, cupom exclusivo do WhatsApp, do Telegram, nosso site de rifas, Xiaomi Redmi Note 9 de 128 GB, só 954. Corre lá e faz uma fezinha, tem muita coisa boa lá. Realme 6 Pro, tem muita coisa boa. Vai lá e faz uma fezinha. Nossa comunidade no Telegram, com fórum se você está precisando de ajuda, com compra e venda nacional, com anúncio grátis e com nosso grupo de sorteios. Entra no grupo de sorteios. Se você está no canal de cupons da comunidade, seja do WhatsApp, seja do Telegram, você vai lá toda semana e coloca barra participar de sorteio de brindes diversos. Toda semana tem sorteio de brinde aqui na nossa live, quinta-feira, 9h30 da noite. Excepcionalmente, estou gravando esse vídeo, tá? Dia 15, se eu não me engano, de outubro de 2020, lógico. E até uma live agora, 9h30. Eu estou gravando para me comunicar com a galera, porque eu vou estar vendo o jogo do Mengão. Excepcionalmente, a seleção rubro-negra vai jogar. Então, não vamos ter live hoje, mas vai ter amanhã, 7 horas da noite, com sorteio de muita coisa lá do site de rifas. Vai ter repasse de Mi 10 Lite a preço de custo 1.850 no nosso clube de vantagens, que é aí embaixo. Seja membro, tem o clube de vantagens. Repasse de aparelho a preço de custo. Fora os tutoriais que dá acesso a todos os planos, os tutoriais de como comprar com segurança na China, com hora certa de entrar com código de rastreio no Minhas Importações. Então, muita coisa boa. Depois de terminar o vídeo, vai lá e dá uma olhadinha. Bom, vamos lá! Rapaz, a minha preocupação, tenho certeza que é a preocupação de muitos pais de família, muita gente aqui, não só pai de família, mãe de família também, muita gente que traz algumas coisinhas lá de fora para revender, né? Nós não estamos falando de importador, não, gente, não. Varejo não é importação, não pode ser qualificada naquela coisa de importação, né? Como se fosse uma coisa que trouxesse em altíssima quantidade, alguma coisa que fosse prejudicar o país em algum, sabe? Nada, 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 nada. Esquece isso. A gente traz umas coisinhas ali, ó, Mi Band para revender ali, 3, 4 Mi Band, mais 2, 3 relógiozinhos. Não é uma coisa significativa, né? Mas que significa muito para quem traz para complementar a sua renda. E para quem gosta de tecnologia, como é o caso dos loucos que gostam de comprar um smartphone que não vende aqui, pelo menos de forma legal, né? E o nosso caso, aqui no Brasil, a nossa economia é agronegócio, é turismo, é serviço, não é tecnologia. A gente não desenvolve tecnologia aqui praticamente nenhuma. Então, todas as fábricas que estão aqui estão vendendo nos comércios online lá fora também, enfim. A minha preocupação, que é a de vocês, é com relação ao imposto. Eu preferia que essa privatização dos Correios, que é inevitável, vai acontecer. Isso é, a gente já sabia há alguns anos que isso seria mais dia menos dia, né? Isso é um fato. Ela é inevitável, então a gente tem que começar a se preparar e pensar nas possibilidades do que vem adiante. Lá em Curitiba, quem trata todas as nossas encomendas são os Correios, né? A parte de receita fica com a parte da taxação, mas todo o tratamento que tem é tudo integrado, porque é tudo governo, Polícia Federal, Receita, os outros órgãos, Anatel, tudo mais, é tudo integrado, né? E a empresa privatizando, a grande dúvida é quem é que vai cuidar disso daí. O meu medo, um medo que eu tenho já de muito tempo, é porque aconteça o que acontece, por exemplo, com outras empresas como a DHL. A DHL já opera aqui no Brasil, o Correio já não tem monopólio de trazer produto de fora para cá. Só que aonde trata as encomendas que vêm pela DHL, que é em São Paulo, ali não tem meu pé me dói, é 60% de taxa. Ou seja, é a mesma coisa que dizer para qualquer um, você não pode comprar nada lá fora. 60% é igual a não pode comprar nada lá fora. É muito simples de entender, porque não tem nada que seja viável, que se produza lá fora, que se torne viável pagar 60% de imposto. E eles sabem disso, a pilantragem, a sem vergonhice que todo
Todo mundo sabe disso. Tanto que acontece aquele fingimento em Curitiba. O pessoal pegar um OnePlus 8 de 4 mil, um OnePlus 8 Pro de 4, 5 mil, e aceitar que aquilo venha a valer 50 dólares, 40 dólares. Não existe, não tem otário. Você vai ver, eles estão tudo usando Xiaomi, estão tudo usando OnePlus, eles conhecem. Tanto conhecem que de vez em quando rola uma mãozinha, né? De vez em quando não, tá constante isso daí. Só eu, três nos últimos três meses. Dois meses. Nos últimos dois meses, três aparelhos. Então tá constante isso. Então eles conhecem, eles sabem do que se trata. Sabem o valor. Mas fica aquele jogo assim do... Vamos fingir? Para não dizer que não pode. Porque 60% é igual, não pode importar. Não pode comprar nada lá fora. Correto? E o meu grande medo é esse. O que vai acontecer? Se os Correios vão passar a ter um tratamento de empresa privada, como a DHL, ou se mesmo sendo privada, o governo vai ter ali uma porcentagem de ações, uma privatização daquela tipo, como a Petrobras já é meio que privatizada, o governo não detém sequer, se eu não me engano, a maioria das ações, ele tem uma parte, mas ele, pelo estatuto, ele é que tem o poder de indicar o presidente, enfim, essa parte toda do conselho e tudo mais. Eu não sei se vai ser feito nesses moldes, a nível de que a empresa continue operando da mesma forma, só mude, vamos dizer assim, o gestor para reorganizar a empresa, para tirar aquele ranço de público e colocar num outro nível, ou se vai, o tratamento vai ser igual ao que se dispensa a todas as outras. Se for isso, morreu. Foi isso, morreu. A gente não vai conseguir trazer um lápis de lá. Um lápis. Que vai pagar um real num lápis, que custa aqui 1,30, você vai pagar 1,60 lá. Sabe, não tem coisa aceitável, não vai ter coisa, praticamente nada, que se tenha um valor que se possa trazer. É uma preocupação muito grande, essa importação de varejo, que se traz até 4, 5 unidades, que se traz um smartphone para vender, ajuda a sustentar, ainda mais nos dias de hoje, muitas famílias, né? Tem muita gente que depende dessa graninha, que entra desses produtos que compra lá fora, que são produtos que não tem aqui, mas que você compra 5, ninguém vai usar 5, e você vende 4, às vezes fica com 1, às vezes vende os 5, traz mais 5, e assim vai, e assim o dinheiro vai em pinga-pingazinho, que para o governo não é absolutamente nada, mas que para essas pessoas significa muito, mas muito mesmo, né? Eu não vou nem entrar no detalhe daquilo de não vai entregar encomenda lá no raio que eu parto, nem nada disso. Eu acho que a preocupação maior nesse momento é a questão do imposto. Eu venho brigando todos esses anos pelo imposto justo, 20, 25% em tudo, aí a gente vai ver o que sobra disso, o que dá para trazer, o que não dá para trazer, o que dá para a gente comprar lá fora, o que não dá, mas 60% definitivamente é roubo, é a mesma coisa que dizer que não pode, é a mesma coisa do que proibir, correto? Coloquem nos comentários o que vocês acham. Uma curiosidade, eu estou gravando esse vídeo com um pouco F2 Pro, com modo de desfoque, né, de fundo. Coloque aí o que vocês estão achando. Eu tô gostando muito do aparelho, mas eu quero a opinião de vocês aí com relação à filmagem. Deixem os comentários aí, comentem a respeito disso. Qual é o medo de vocês com relação à privatização dos Correios? Um fato é, do jeito que está, também não pode ficar. Eu já cheguei a essa conclusão também, tá? Nós estamos sendo roubados. Então, do jeito que está, não dá para ficar. Mas é uma preocupação tremenda de que a gente simplesmente não possa comprar mais nada lá fora, porque se for aplicar 60% em tudo, meu Deus do céu, acabou. Game's over, tá? Um abraço a todos, fiquem com Deus e até a próxima.